aí, galera, beleza? Como vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa. Muito de boa mesmo, por quê, Wesley? Hoje o pau tora. Hoje o pau tora, mano. E aí, ó, Wayne? E aí, bro? Nosso amigo Rony. Tudo certo? Mano, parabéns pra você, ó. 29 anos, hein, meu amigo? Tudo de bom, hein? Valeu, obrigado. Rapaziada, o negócio é o seguinte. Vamos tirar uma foto aqui, mano. E aí? Fechou, prazer. Beleza? Isso aí. É nóis. E, mano, o negócio é o seguinte. Eu tô aqui em Jurerê, em Florianópolis, tá ligado? E eu falei pra vocês que eu ia fazer um vídeo mostrando a casa que a gente tá aqui. E eu vou mostrar aqui, ó, agora, tá ligado? Essa daqui é a casa. Vou entrar ali, mano. Vou fazer um tour, né? Bora mostrar lá pra galera, né, mano? A casa aí, ó, que a gente tá aqui passando o nosso final de semana. Mano, essa viagem tá insana, tá ligado? Tá insana. O Rony vai sair com a Lambo. Cê é louco, hein, rapaziada? Essa Lambo, mano, é a braba. Fala aí. Essa é a pura, não é não? A pura da pura, mano? Ai, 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 mano. Tá mais interessante que a casa, não tá não, rapaziada? Esse carro é pica, mano. Esse carro é pica, mano. Aí, ó. É louco. Vou pegar aqui, ó. Saindo aqui só pra mostrar pra vocês. Antes do tourzinho. Tá meio frio, ele não vai sair acelerando, eu acho. Tá ligado? Cê é louco? Mano, ô Ed, ajuda eu a mostrar a casa aí, mano, pra rapaziada. Vamos lá, hã? Rapaz. Vamos fazer um tour aqui? Chama. Chama ou não? Chama. Rapaziada, o negócio é o seguinte, mano. Chama. A casa é grande, mano. Como que eu começo mostrando aqui, cara, mano? Aqui, rapaziada, é a entrada, né? Aqui é uma sala. Um quarto aqui? Aqui é uma sala do bebê. Meu Deus, tá todo mundo dormindo aqui. Tem a galera aqui, ó. Mais à frente aqui, ó. Aqui é a mesa de jantar? É a mesa de jantar. A mesa de jantar, né? Mano, tá tendo aqui um cafezinho da manhã. Olha o Navarro. Bom dia. Mano, batendo forte, hein, amigo? Obrigado. Ah, você é louco aí, ó. Já comeu já? Rangando aí? Já comeu já? Oh, yeah. Ah, tá certo, né, mano? Eu já tomei o meu café. Ó, galera, cafezinho aqui, ó. Sendo servido pra gente. E aí, personal? Já tomou um café? Eu já. Comeu até demais, mas... Comeu bastante? Sim. Rapaziada, cafezão da manhã, monstro. E olha aqui, ó, o fundo da casa aqui. Tá ligado? Vou mostrar ali. Eu não vou conseguir mostrar os quartos ali, mano, porque tá uma zona. Mas ó, ó o fundão aqui, ó. Do jeito que é, mano. Ó, piscininha. A casa do vizinho ali, que louco, mano. O telhado, velho. Mó diferente, né, rapaziada? Telhado azul, tá ligado? Telhadão azul. E a piscinona aqui, monstro. Você é louco, fi. Essa piscinona. Já carburou, né, Marcos, hoje? Opa, já vou preparar mais um. Tá certo, né, mano? Vou trazer umas essências da Zig pra você, mano. Você vai curtir. Patrocina nós, Mike. Não, vou trazer uns packs pra você. Sério. Você curte Zig? Pra caramba, Rap Fruit. Mano, você tem que experimentar a nova de melancia. Melancia? Nossa, muito boa. Prazer pra nós. Muito aí. Boa, mano. Ô, tamanho disso aqui, velho. Caraca, galera, mano. O negócio aqui é grande, hein, mano. Já tá rolando um tuxi-tuxi em algum canto aí, não tá não? Eu tá rolando tuxi-tuxi, galera. Olha o fundo da casa aqui. Foto de thumb, rapaziada. Casa pode ser assim, ó. E tá construindo outra ali do lado. Agora a gente vai fazer o seguinte. Eu acho que a gente vai dar uma saída. Porque eu e o pessoal tá querendo ir ali em Florianópolis pra conhecer algumas coisas. Então, muitos de vocês aí são dessa região aqui. São de Florianópolis, são daqui de Jurerê. Das cidades vizinhas de Florianópolis. Então eu tenho muita vontade de conhecer um pouco mais ali. Porque eu já vim aqui antes, mas acabou que não deu muito tempo de conhecer muita coisa. Então eu quero dar uma passadinha lá pra mim ver, tá ligado? Tipo, mano, o jeito que é a cidade e tal. Querem ir em alguma praia dali que eu nunca fui. Então vamos lá. E eu vou levar vocês aí junto comigo aí nesse vídeo. Então vai acompanhando, mano, que esse vídeo aqui vai tá pancada. E com certeza eu vou gravar bastante coisa ainda hoje. Então vai vendo. Aí, rapaziada, já tamo dando um rolê, tá ligado? E conhecendo aqui um pouco. Mano, as casas aqui são muito loucas, velho. Muito louca. Fala aí, Andressa. É demais, gente. Não, diferente, né? É bem diferente. Essa, olha essa aqui, ó. Olha essa da esquina, rapaziada. Todas, né? Todas. Não vi nada igual, não. A maioria das casas não tem muro aqui, igual a gente tá acostumado, então, né? Lá em Londrina. Ali na frente, ali, ó. Sem muro mesmo. Olha, essa, olha. Aqui tem um portãozinho, um caso à parte. É. Tipo um parece um mato. Condomínio fechado, a cidade toda, né? Parece um condomínio, né? Parece. Top demais. Eu com meu Danone aqui, né, mané? Obrigado. Rapaz, é porque é diferenciado. E o rolezinho ontem? Parece aquela saveirinha lá perto de casa. Parça, rolezinho de ontem. Estralou, não, parceiro? Sem comentários. Você não tem nem o que falar, rapaziada, mano. Rapaziada,
Bagulho doido, hein? Agora, mano, onde nós tá indo, mano? Vocês que é os guia turísticos? Ah, só agora a gente tá na mão do Mike aqui. Qual é, mano? O Mike 021. Eu tô dirigindo aqui, eu só tô dirigindo, não sei. Da gente, Mike. Mano, não conheço nada aqui, velho. Não sei nem onde nós tá. Tá aqui? Ó, essa torrezinha aí, ó, 10 andar pra subir de escada. Então, olha aí. 10 reais. E aí, você não quer fazer um cardio não, personal? Será? 10 andar ali a torre, ah, minha. Ah, não, tô de boa. Vamos vai. Deixar pra amanhã. 10 repetição. Não, vamos deixar. Ah. Hoje é dia. É isso. Nossa, esse aqui, ó. Que louco, eu também. Tudo aqui é bem diferente. Eu vou ter que dar uma estudada sobre a cultura dessa cidade aqui, né? Porque deve ter uma história legal, tá ligado? Pra ela ter esse aspecto, sabe? É. Porque ela é diferente. Então, tipo, alguma coisa por trás, lá no começo, deve existir assim. E por isso é desse jeito, tudo bem diferente. Ó, o cara tomando um chimarrão no meio da rua. Casona. Chimarrão é porque no sul é frio. Chimarrão é bem quente, né? É tipo um ar com água quente, né? Então ela é bem quente, se esquenta bem. Mano, altas casona, mano. Nervoso. Então agora a gente tá saindo de Jurerê pra ir em Florianópolis, né? Jurerê é uma ilha de Florianópolis. Então a gente tem que sair daqui primeiro pra daí chegar no nosso destino. Então bora lá, porque hoje o dia só tá começando. Então bora. Rapaziada, deu uma parada aqui nesse pico aqui, ó. Olha que da hora, mano. Vou tirar umas fotos. Tiraram as fotos aí? Ah, olha aqui. Ah, olha o cara do trombadinho. É louco, de qualidade, moleque. Você é louco, hein? Os meninos tá acabando de tirar foto ali, hein? Sim, terminando de tirar foto. Tô blogueiro, aqui, ó. Tô super blogueiro. Ó, vamos no rolê? Vamos continuar aqui, nossa. Lagoinha? Não sei, mano. Ele falou pra mim. Ele falou pra mim, ó. Lá na frente, galera, ó. Comigo, vou tentar dar um zoom. É uma ponte. Não sei se vocês estão vendo, bem no meio da tela. Então. Então a ponte, ele bem na tela, ele falou pra nós ir lá. Daí de lá a gente consegue passar pras outras praias. Então eu já coloquei aqui no GPS, vamos sentido ali, vamos ver como que vai ser. Mano, eu quero saber o que a rapaziada deve estar aprontando naquela casa. Falar pra você, o povo lá tá animado, mano. O povo tá animado, vocês pensam num povo louco, rapaziada. Louco, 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 louco. Eu acho que tipo assim, acho que eu sou o menos louco da cabeça ali daquela turma. Ah, isso é por Ô, louco, mano. Se você é o menos louco da cabeça, quem que é o mais louco? Não é sério, mano. Essa noite eu dormindo, mano. Tuxi, tuxi, viado. Falei, tá, pega, mano. Chegava a pular na cabeça. Tum, tum, tum. Galera do céu. Bom, vamos lá? Aí, estamos aqui nas dunas da Joaquina, mano. Dunas da Joaquina. Mano do céu, nunca vim aqui, velho. Que da hora, mano. A areia branquinha. Nós está pensando ali se nós desce. Aquelas pranchas ali. Não, vai descer. Vai descer? Vai descer. Aí, ó. Que da hora, mano. Areia pra caramba, mano. É lá em cima que desce, será? Então, tem uma galera lá, né? Vamos lá pra ver, ué. Você vai descer também? Vou descer também. Já até peguei um shorts lá do Mike emprestado, porque esse eu não quero perder. Você vai descer também, né, Mike? Ah, vamos todo mundo. É, vamos descer. Será que nós vamos conseguir? Falou, claro que consegue. É, consegue equilibrar espero isso que aqui? Sim, vamos ver. Eu nunca desci, você já desceu? Eu nunca desci. Eu falei, não, primeira vez. Vamos ver o que vai dar. Será, meu? Ó, tem uns que é maior, né? Maior, esse aqui é mais o que será que muda? Espessura. Será que é mais fácil de equilibrar esses aqui? Eu acho que essas são mais fáceis. Será? Esse aqui? Ah, não, é que esse aqui eu acho que é pra descer em pé. Esse aqui é sentado. Ah, deve ser isso. Eu acho que em pé eu não consigo me equilibrar, hein? Então, em pé eu também não sei, não. Será? Mas dá vontade de arriscar, né? Vou conversar com eles aqui, ó. Bater a bunda na areia. Vamos ver com a galera aqui. Eles vão falar. É. Eu acho que sentado é mais fácil, né? É, sentado, porque de pé, você desequilibrou já é. Essa daqui, fazer equilibrar é fácil. Se desequilibrar, você vai cair. Qual que é o mais fácil? Você falou? Então, é de pé e sentado, você escolhe. Você vai de pé? Vou de pé. Sentado é mais fácil. Geralmente as pessoas que vai a primeira vez conseguem descer em pé? Qualquer coisa só trocar. Hã? Pé ou sentado? Pode trocar, mas de pé. Direito ou esquerda? Toda vez um pouquinho de vela, tá? Não muito. Cair pra trás, não pra frente, tá bom? Eu vou querer um dia sentado. Vou sentado, né, mano? Que se eu cair, pelo menos não fico se matando, tá ligado? Ah, boguei de pé. Qualquer coisa eu pego vocês emprestados ali pra ver como que é. Achei que vai ser o primeiro a tentar descer. Será que vai? Foi, ó. E capotou lá na frente. Caiu. Vai tentar descer também, Andressa? Acho que vai, hein? Acho que devia ter pegado de sem pé, hein, mano. Então, vai na reversa aqui. É, qualquer beleza? Sou seu inscrito, velho. Vamos. Tira foto comigo? Vamos. Tirar uma foto aqui, rapaziada. Como você chama?
Felipe Cabral aqui. Felipe. De Camboriú. É nóis, Felipe. Tamo junto, hein? Vai, Lava! Ai, ai, ai. Batou pela nós. Vai, meu vestido domina. Acertou? Vai, já dá pra descer ali naquela outra, hein? Bora! Dá pra ele descer isso aqui, ó. Aqui, vai aqui pra ele ver. Esse aqui então, vamos ver se é o brabo. Vai, Navarro, vai! Quero ver, hein? E tá todo mundo olhando pra você, viu? Não queria falar, não. Tá todo mundo que tá aqui, tá olhando pra você. Calma aí, será que não é muito, não? Calma aí, Navarro, calma aí. Você vai? Vai, ah, já fui! No! Tá pega, pegou embalo, mano. Louco. Olha, acertou? Não vai, é skatista, rapaz, nunca falou nada pra nós, alguma coisa assim? Domina, né? Hã? Ele nunca falou nada pra nós, né? Não. Ô, você é skatista ou da vó? Eu tô achando que tá. Hã? Quero ver. Pacheco, você vai levar um tombo, mano. Boa, mano. Ô, Pacheco, vai levar um tombo. Vai. Galera, é alto, mano. Se cair, cai pra trás. Rapaz do céu, hein? Será que vai? Ó, vai. Nossa, vai, o carro vai ficar uma beleza de areia, hein? Segura meu celular nos bagulho aí. Isso é a hora. Rapaz, você tá com medo agora, hein? Vai, Pacheco. Vamos ver, moleque. Carnaval, tô com medo, hein? Mano, você vai conseguir. Você é foda. Vai lá. Tô contigo. Sim, tô contigo daqui de cima, hein? Vai, moleque. Tá, me pegou a porra. Acertou, velho. Mano, ele se arrebentou, velho. Ali caiu bonito. Mano, eu vou tentar descer outra daqui, dessa dentro, mais baixinha. Não. Você vai mandar outra daqui? Dá pra mandar. Manda agora então, vamos ver. Eu vou descer outra ali. Agora? Vamos ver se ele acerta duas vezes. Dole uma, dole duas, dole três. Ai, meu Deus. Nossa, merda. No. No. Ah, parou. Mano, Navarro, ele é skatista. Ele dominou, velho. Navarro deve ser skatista, não falou nada pra nós. Navarro, ele deve ser. Ele acertou todas, ele acertou. O cara ali, o cara falou pra nós que treina isso aqui há 5 anos. O cara treina faz 5 anos pra descer isso aqui e o Navarro foi de primeira. Não acredito nesse Navarro. Será que esse cara tá mentindo pra nós ou o Navarro que é muito bom mesmo? Acho que o cara mentiu, hein? 5 anos pra descer isso aqui, mano? O Navarro é muito bom. Vai, Andressa, chama no embalo. Eita, pega. Embalou. Mano, ficou pra trás? Mano, ela deu uma rampadinha ali, será que, acho que pega mais embalo do que de pé, será? Ou não? Eu acho que embala, hein? Tô cansado? Pra caralho. Olha o Navarro sofrendo pra subir. Beleza. Do canal, né, velho? Mike, tudo bom? Vai descer aí também? Não, já desci pra caralho. Eu vi descendo ali top, mano. Morrendo. Já passei pra vocês aí. É nóis. Era o personal sofrendo ali pra subir, ó. Aí, ó, escadinha. Ô, o negócio é nós nem ficar descendo muito isso aqui, não. Senão nós não vai aguentar nem andar depois, mano. Sério. Então, eu vou descer uma aqui sentado, vou tentar gravar pra vocês e vamos seguir o rolê. Porque se nós ficar aqui, mano, isso aqui deve cansar muito. Porque é um descidão bem grande, assim, sabe? Galera, só eu que sou apaixonado em pastel, mano. Ah, agora é a hora, mano. Cadê vocês? Chegando um bagulho diferente. Nossa, velho, olha esse pastel, mano. Galera. Rapaziada, andamos em tudo lá, mano. Falar pra vocês, negócio cansou, hein, mano. E agora, o que cansou mais aqui foi minha cabeça. Agora minha cabeça tá cansada. Porque, rapaziada, eu parei nesse posto aqui, mano, e eu ia comprar uma água ali pra mim. E aí, mano, eu não achava minha carteira. E agora há pouco, na hora que eu fui comer um pastel, eu achei que minha carteira tava no carro. E não tá. E, mano, perdi a carteira, velho. Perdi a carteira. Eu vou ter que voltar lá, atrás da carteira. E tomara que dê certo de eu encontrar aí. Vamos ver se eu consigo. Tá a minha habilitação e o meu cartão dentro. Então, vamos ver se a gente vai encontrar. Sei que agora eu tô indo lá atrás disso. Provavelmente vai demorar um pouquinho. Então, ó, já deixa o like no vídeo. Se inscreve aqui no canal. Deixa aí o que vocês acharam da casa que a gente tá aqui na praia. O que, que vocês acharam desse rolê aqui de hoje. Deixa aí nos comentários que eu vou estar de olho, beleza? E, bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu. Fui.